Comandar eh, a corporação, vamos dizer assim, é o sonho de todo cadete que entra na academia ao longo dos seus três anos de regime de semi-internato. Ele sonha em se preparar e naquelas eh, instruções de liderança, chefia e liderança, eles são preparados para esse nível, comando da corporação. Na época, eu não pensava em ingressar, numa unidade de operações especiais. Até porque isso foi em 1981, o NUCOI já existia desde 1978. Entretanto, a estrutura era muito pequena, as atividades da unidade eram é, muito reduzidas e a unidade é, não conseguia se agigantar a ponto de é, ser uma uma grande referência à época para, pelo menos, para aqueles cadetes que estavam na, na academia e ali próximo do, do próprio Nucói. Que eles, mais ou menos, dividiam espaço dentro do mesmo né Eu estou falando de um, um aquartelamento gigante que era o Cefap 31 de voluntários. Você comentou a diferença, né? que você já estava isso já estava sendo preparado para comandar. Né? Assim, de uma certa forma, tua carreira ia evoluir, você tinha as credenciais poderia ser comandante diferente de chegar no batalhão de área onde você assume né e, e você não tava ali naquele batalhão né? então isso é uma facilidade a, a tropa as suas equipes né, você já tem todo mundo ali você já tava no comando né como major como como capitão você tava ali então você desde pegou... segundo tenente desde segundo tenente é, eu conheci eu participei de todos os adestramentos ajudei a unidade nesse aspecto e conhecia cada um, pontos fortes e pontos fracos de cada um. Até chegar, como eu falei, ao comando da unidade. E ali eu sentei na cadeira sabendo o que eu precisava fazer, porque eu já tinha visto todos os outros comandantes fazerem coisas importantes. Por exemplo, o Coronel Amêndola, embora eu não tenha servido com ele, ele foi o idealizador da unidade. Ele conseguiu executar, na época que o comandante-geral, o Coronel do, do, do Exército Brasileiro, Sotero. Ele conseguiu executar uh, o sonho, o que ele conseguiu planejar, isso foi uh, concretizado. E depois, os demais comandantes, o, o Paulo César Costa de Oliveira, o bichão, uh, que foi um excelente comandante, muito operacional, uh, e a tropa também gosta muito dele. A tropa adora o Coronel Paulo César. Coronel Rangel, infelizmente, já falecido. Coronel Rangel era muito operacional, se dedicava muito e era muito bom na parte de instrução, porque o BOP não é só uma unidade operacional, é uma, uma unidade escola também. Realiza diversos cursos e estágios ao longo do ano, não só para a própria unidade, para o BOP como também para outras unidades e até mesmo as próprias Forças Armadas. Isso já aconteceu, não sei como é que está hoje, mas isso já aconteceu. É, o Coronel Rangel, o Coronel menique teve uma participação importante, porque ele tinha uma peculiaridade específica e, e a unidade cresce também com a, essa diversidade. Né? O Coronel Moura foi um excelente comandante, tinha a vida inteira dele na unidade, excelente comandante. Coronel Humberto Coronel Humberto, ele comandou a unidade na campanha de Friburgo. E, e, e o pulso forte e a determinação dele foram imprescindíveis para o êxito da, da operação, da missão. Por mais dificuldades que nós tivéssemos encontrado, dificuldades operacionais, dificuldades diversas, até mesmo políticas. É, ele foi é, preponderante nisso. Friburgo e, foi o quê? Irmãos necrófilos. Ah, sim, era o comando dele e vocês ficaram um bom tempo lá exatamente. na caçada do, é. do dos carros né? exatamente quase um ano Sim. o coronel penteado ele teve também uma participação fundamental o coronel penteado ele, ele gostava muito de armas e munições então a, a nossa organização logística se deve muito a ele então cada um com a sua característica né é, acaba ou acabaram dando é, esse corpo que a unidade tem hoje. E aí, quando você chega, você pega o legado desses caras com car características de cada um. Exatamente. E, e cada um agregou... Um, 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 você citou a logística. Pô, é um esforço falar você, cara. Hum. Eu quase sai um senhor você Não aqui. tem problema. Então, é, um, um deixou... Evoluiu a parte logística, o outro evoluiu a parte de infraestrutura. E aí Isso. chegou lá, facilita, e, e você citou o coronel Irá. Que, o coronel que Irá, tem a benção hoje de reunir o legado de todos os outros que Exatamente, o coronel passar. Irá, ele é, chegou numa condição até melhor do que a minha, porque ele foi meu subalterno lá é, nos idos de 2003, quando eu era comandante, ele era segundo-tenente. Então, a vantagem do BOPE é que o comandante que vem de segundo-tenente, primeiro-tenente, capitão na unidade, ele conhece a operação da unidade, a forma de atuar. É, ele já passou e viu toda a evolução da unidade, e a unidade chega num ponto onde ele vai fazer só aperfeiçoamentos pontuais. Entendeu? Ele, o Coronel Irá, hoje está fazendo um investimento grande na parte de TI, na unidade, é, embarcando muita inteligência na parte, de, na parte operacional, é, a parte de comando e controle, que é uma das é, atividades mais difíceis numa operação é a parte de comando e controle você está no terreno você não sabe nem é que estão as suas patrulhas onde é que estão o rádio funciona a hora não funciona a hora funciona a hora não funciona tá entendendo então é, qualquer tropa no mundo a maior dificuldade sempre é a parte de comando e controle pelo menos essa foi a minha experiência e se você consegue através de recursos é, tecnológicos é, superar isso daí aí a sua unidade fica muito mais é, efetiva quando eu fui convidado para ser o comandante do BOP, eu eh, já tinha na unidade aproximadamente, eh, sei lá, 18, 19 anos de unidade. Já conhecia bem a unidade, já sabia e tinha participado eh, efetivamente de todos, ou praticamente todos, os adestramentos daquela tropa ao longo de todo esse período. E eu, quando sentei na cadeira de comandante da unidade, eu já conhecia a unidade. É diferente de chegar alguém novo numa unidade e ter que levar três meses para conhecer a área de policiamento, conhecer propriamente dita a unidade. Eu já conhecia todo mundo, eu já sabia dos limites da unidade, eu já sabia e conhecia plenamente a sua capacidade operacional. Então, para mim isso foi muito fácil, porque eu já entrei acelerando. Né? entrei acelerando é, tive é, bons comandantes intermediários naquela época que é, aceitavam as minhas sugestões operacionais é, eu não sei se eu vou ter oportunidade futura mas vou abrir um parêntese aqui agora e eu tentei é, formar a minha personalidade é, profissional a partir da observação de todos os meus comandantes o que tinha aqueles pontos positivos, eu copiava, o que eu não me agradava muito, eu descartava um pouco. E assim eu fui formando a minha personalidade profissional, e quando eu sentei na cadeira do comando da, da unidade, BOP, e, e as propostas que eu apresentei ao meu comandante intermediário, aceitas por ele, eu tornei a unidade mais operativa que ela tinha sido até então. E olha que a unidade já era é, uma grande referência nacional a ponto de nós realizarmos operações todos os dias. Nós realizávamos durante o dia uma operação de reconhecimento em um determinado local que visava identificar pontos fortes, pontos fracos do dos nossos alvos, né? É, é pontos para infiltração, pontos de aproximação, áreas que eram cobertas por fogos. Essas nós tínhamos que evitar ao máximo, né? Coberta por? Fogos. Ah. Fogos, né? Normalmente são, são becos, Sim. áreas muito. Áreas muito abertas. Né? Então, essas áreas, numa operação, você tem que evitar. Maior risco, né? Exatamente, áreas de risco. Então, nós fazíamos esse reconhecimento, as companhias de serviço faziam o reconhecimento, e dependendo da fórmula matemática que nós tínhamos, às vezes no próximo serviço, ou dois serviços, ou três serviços à frente, eles faziam. Uma patrulha de incursão ou patrulha de contato nesses locais que já haviam sido é, reconhecidos. Né? Então, nós tínhamos uma grande vantagem por é, colecionarmos conhecimento ao longo do tempo de todas as áreas e comunidades aqui no Rio de Janeiro. E a ponto de. tivemos muitas dificuldades no início, muitos confrontos, muitas dificuldades, porque o delinquente ele não quer ser preso, ele está. É, é ele está é, atrás de uma barricada, ele está abrigado atrás de um, um, um muro de contenção é, com armas é, de guerra usando fuzis. Então, os confrontos acabam é, saindo daquela tradicional distância de 15, 20 metros que era referências antigas, né? Quando eu entrei na corporação e passou para 50, 100, 150 metros. Então, é chegar... Não chegar no... Não, chegar o... no delinquente você não consegue a... a pé firme, porque muitas das vezes você vai levar tiro, só vai levar tiro. Né? Não tem cobertura pela frente até você chegar nele. Você Sim. tem que ficar buscando outras formas, e isso a nossa unidade fazia. Ficar buscando outras formas, desbordando os obstáculos para poder ver os olhos do inimigo. Isso era uma das referências que nós tínhamos, né? Então, nós tivemos muitos confrontos. Uh, durante o meu comando, a unidade teve o maior número de policiais feridos e, ou mortos, lamentável. Mas uma unidade que está atuando exclusivamente em área vermelha, onde você não tem o controle do terreno, essa é a consequência. E o Rio de Janeiro precisava, nessa época, que a nossa unidade é, redobrasse a, a carga. É, nessas comunidades, porque a quantidade de fuzis estava aumentando consideravelmente nas, nessas favelas né? e comunidades. E, mas nós chegamos a um ponto de equilíbrio e muito adequado, porque em 2005 as nossas companhias de serviço retornavam das operações já pela manhã, é, os policiais visivelmente tristes, porque não tinha mais confronto, ninguém mais queria se confrontar com bope. Durante a madrugada, porque a gente operava de madrugada. Durante o dia só fazia reconhecimento. Agora, operação de incursão, patrulha de incursão, patrulha de contato, era de madrugada. É, a gente utilizava a baixa luminosidade ao nosso favor também, né? Por mais que o terreno fosse deles, mas a gente conhecia também. A gente conhecia os acessos, a gente conhecia as manhas que fazíamos reconhecimento com esses objetivos. Isso porque a população também estava em casa dormindo, né? Exatamente, aí você trans. tem menos risco de, de é, é você ferir inocente. Né? Bem, e, então em 2005 começou a surgir é, essa, essa nega dos traficantes. As quadrilhas não queriam mais se confrontar porque eles seriam presos ou seriam neutralizados e a nossa unidade ficou triste, né, com esse negócio. Passamos o ano e, é, batendo na mesma tecla, começamos a buscar outras formas para você ter êxito, né, é, maior, aumentar a inteligência, porque não adiantava só ter contato, é, não adiantava você fazer incursões com as informações que você possuía. Você tinha que redobrar esse, essas informações para você ter resultado. Né? Então nós tivemos uma passagem no comando da unidade trabalhosa, mas de uma forma geral, eu diria, de muito êxito. E a unidade, ela, é, quando eu passei o comando em janeiro de 2006, a unidade já era uma potência. E de lá para cá, mais ainda, é, o coronel é, o irá é que o diga, né? Cada vez que eu chego naquela unidade, eu me refiro ao comando de todos. A gente vai fazendo uma retrospectiva o que era a unidade criada lá em 1978, 79, 80 1980 e o que é hoje, e gradativamente é e, e não é hoje, de um, um ano para o outro, é uma unidade que cresceu ao longo de todos os anos ela cresceu mais do que a própria polícia militar, impressionante isso daí